Olá, comunidade acadêmica, tudo bem? Boa noite. Estou aqui para receber vocês hoje e conversar um pouco a respeito de videopôsteres, visto as nossas modalidades aí de ensino e aprendizagem que estão se dando por meio da tecnologia. Também é pertinente nós discutirmos um pouco sobre a produção desses videopôsteres. Alguns vão utilizar para o FEPIAC, outros podem utilizar para fazer a sua apresentação para o professor em sala de aula, e são recursos tecnológicos que estão aí e nós podemos utilizar e garantir aí o um melhor resultado da apresentação dos nossos trabalhos, sejam eles qual forem, tá? Falando a respeito do FEPIAC, né? De repente, para quem é do primeiro ano e que está aí ingressando no IEF, quer saber como que funciona a FEPIAC, então a Feira de Pesquisa, Extensão e Inovação. E o propósito dela é que nós mostremos para a comunidade o resultado das pesquisas que nós fazemos aqui no campus. Então, parte do papel do IFPR é levar para a comunidade soluções também, levar inovações, gerar reflexões a respeito de situações aí de cunho social mesmo e não somente prático, né? Então, esses projetos vêm ao encontro dessa necessidade. E, além disso, o FEPIAC também ele seleciona os projetos que podem fazer parte do CEPIM, que é a feira estadual que reúne os melhores projetos do estado. Então, você que está participando do FEPIAC vai poder concorrer aí a ir para o CEPIM também, tá certo? A gente não sabe ainda se esse ano vai ser presencial, vai ser online, ou se vai ser no final do ano letivo, que pode ser ainda ano que vem, né? Mas com certeza a reitoria vai falar a respeito disso aí também nos próximos dias, tá certo? Então, para o nosso diálogo de hoje, nós temos duas estudantes do curso técnico em informática. Eu vou convidá-las para entrar aqui conosco e apresentá-las para vocês. Então, já de antemão, eu digo para vocês que o nosso diálogo é bastante descontraído, vocês podem ficar à vontade para se manifestar aí no chat, dar risada, mandar pergunta, o que vocês quiserem, porque a nossa intenção aqui não é ficar parecido com o Jornal Nacional, tá? A nossa intenção é, de fato, ter essa comunicação com vocês. O projeto, ele vem para esse fim, que é se comunicar de maneira, direta com vocês estudantes. E aí, pessoal, peço desculpa para vocês aí por ter travado a conexão. Foi um mau contato ali na régua de energia que acabou desligando o modem, mas já restabeleceu. Então, como eu ia dizendo, né, convido para participar conosco hoje a Letícia. Boa noite, Letícia, tudo bem? Boa noite, tudo? Que bom. No geral, Letícia, o que que você vai compartilhar com a gente hoje? Hoje eu vou falar como fazer o vídeo, né, pelo Bitable, que é um aplicativo, uma plataforma online, e como também indicar alguns vídeos que já tem no YouTube também. Maravilha, então. Convido também para participar com a gente a Amy. Boa noite, Amy, tudo bem? Boa noite, tudo bem? Quer compartilhar conosco aí, Amy, sobre o que que você vai falar hoje? Sim, eu vou falar um pouco sobre o Google Drive, o Google Apresentações e como você pode colocar o template da FEPIAC nos seus slides, no seu vídeo poster. Maravilha, então. Pessoal, vocês podem ficar à vontade aí para co colocar os comentários de vocês, a gente vai colocando na tela, tá certo? E nós temos aqui um roteirinho que a gente vai seguir para fazer o nosso diálogo, tá? Então, as primeiras coisas que a gente vai falar é a respeito de dicas importantes que a gente tem que ter, tá? Então, a primeira dica que eu dou para vocês já é a seguinte: você precisa se inscrever no site do FEPIAC para poder participar. Quem vai fazer o vídeo pôster provavelmente já fez a inscrição porque está lá já concorrendo com o trabalho. Mas para aquele aluno que vai só participar do evento como ouvinte, ele tem que se inscrever também, tá? Principalmente os alunos da graduação, que vão ganhar horas extracurriculares. Então, entrem lá no site para se inscrever. Como eu faço para entrar no site? Então, a Letícia vai colocar a tela do computador dela ali para nós, e aí nós vamos poder visualizar como acessar o site. Letícia, fica à vontade. Então, primeiramente, vocês podem procurar aqui FEPIAC e Assis. De primeira, não vai aparecer, geralmente não aparece direto no site da FEPIAC. Então, eu entro aqui nessa publicação no site do Instituto
E aqui no final dessa publicação tem o link para o site da FEPIARC. E aqui no site tem todas as instruções para quem deseja submeter os vídeos. Aqui, normas para o vídeo pôster. Então, quem for submeter algum vídeo pôster, é essencial que leia e cumpra todas essas normas escritas. Professor, você vai querer que a gente leia as normas ou... Não, vamos ler não. O pessoal pode ler em casa. Eu só gostaria que você voltasse lá na página que você estava. Vamos descer um pouquinho mais para mostrar aquele botão verde para o pessoal lá. Então, gente, tem o botãozinho verde ali, ó. Quero participar. E aí, quando você clica ali, você se inscreve no evento, tá certo? Pessoal, viu lá então a inscrição, viu as normas, tá? Letícia, o pessoal vai fazer o vídeo pôster, entra lá no Google Imagens, pega a foto, coloca e já fica certo. É isso mesmo, não? Não. Então, como que é? Explica para a galera aí a questão de direitos autorais de imagem e tudo mais. Então, as imagens que geralmente a gente encontra no Google Imagens, quando a gente pesquisa algum termo, elas geralmente têm direitos autorais. Então, para evitar plágio ou cometer algum crime de direito autoral, existem os bancos de imagens gratuitos, sem direitos autorais, e também os bancos de vídeos gratuitos. Maravilha, você quer abrir para nós aí, Letícia? Pode mostrar aí, fica à vontade. Ok. Então, é bem fácil. A gente pode vir aqui no Google e pesquisar banco de imagens gratuitos. Aí vocês podem ver que aqui aparecem várias opções. Esse Pixabay, ele tem a opção de vídeos e também de imagens. Então, vocês podem então baixar as fotos, que são as imagens sem direitos autorais, e os vídeos. E é isso. Muito bem, obrigado então pela colaboração aí, pessoal. Atentem-se para essa situação aí de direitos autorais, tá? Porque é uma coisa séria e é uma apropriação indébita, né? Se você ficar usando uma imagem aí que não é de sua propriedade. Se você tiver condições de fazer as suas próprias fotos do projeto, maravilha, né? Mas nem todos os projetos eles permitem isso, né? Se a pessoa vai fazer um projeto, por exemplo, que está falando sobre uma constelação, talvez ele não consiga tirar a foto da constelação em casa. Mas se ele está fazendo um projeto que está falando lá, de repente, sobre uma questão de um protótipo, né? Ele pode fazer as próprias fotos. Então, são as dicas aí que nós deixamos para vocês, tá certo? Como próximo tópico, então, nós deixamos aí uma dica para vocês que é para quem não tem computador, tá? Vocês vão poder fazer os vídeos de vocês utilizando o celular, por exemplo, e aí foi deixado na descrição desse vídeo que vocês estão assistindo, então vocês podem ver depois, né? Uma série de dicas ali de vídeo aulas e sugestões para vocês fazerem os vídeos de vocês. E um deles é um professor que se intitula Professor Pinguim, e ele ensina como que você grava e edita as suas videoaulas, videoaulas não, desculpe, o seu vídeo pôster ou sua apresentação de trabalho por meio do celular, tá? Então tem o editor de vídeo, tem a gravação, todo o processo ali, e ele dá a sugestão para vocês. Então podem acessar lá, tá certo? Além disso, também tem como fazer um vídeo com o seu celular e mandar para o YouTube. Quem não sabe fazer isso também tem uma playlist ali que contribui nesse processo aí, tá certo? E tem a questão também de que o vídeo ele tem que ser gravado ali num tal de widescreen. O que que é essa situação aí, Letícia? Você sabe contribuir com a gente aí o que que é esse widescreen aí que fala nas normas ali do evento? Então, se a pessoa for gravar o vídeo pelo celular, significa que ela tem que gravar na horizontal. Widescreen é como se fosse a tela inteira. Então, é sempre no modo maior de captura da tela ou captura da tela do celular. Maravilha. Pessoal que está acostumado a utilizar o Instagram, vocês já perceberam que ele tem um formato lá de imagem vertical, né? Se você grava o seu vídeo com o celular na vertical, o YouTube ele funciona em widescreen. Até porque ele também é possível de ser assistido na televisão e tudo mais. No passado próximo, os monitores das televisão, né? Os monitores dos computadores, as televisões, eles eram quadrados, né? De repente, se alguém tem algum aí mais antigo em casa, também vai conseguir ver. E hoje eles são um retângulo. Então,
esse formato de vídeo aí muda, tá? E ali também está sugerindo que seja gravado numa resolução de 1280x720. Então, quando você pega a câmera do celular lá e clica na engrenagem, ele mostra as qualidades, né? Quanto maior o número, mais espaço ocupa no celular e melhor a qualidade. Aí fica a seu critério. Estando acima daquele 720 que está ali, já vai atender o requisito, tá certo? E nós também colocamos lá para aqueles que têm o PowerPoint, né? Lembrando que é um software pago da Microsoft, também está na descrição do vídeo um link mostrando como você grava o seu vídeo poster utilizando somente o PowerPoint. Não é necessário nenhuma outra ferramenta, tá certo? Letícia, quer complementar alguma coisa? Não, é posteriormente a gente vai ensinar vocês a editar o vídeo pelo Bitable daí. Isso aí. Então, nós teremos a prática nos próximos momentos aí, tá certo? Vamos agora, então, para o diálogo com a Amy. Amy, o que, que você vai falar para nós aí agora? Eu vou falar sobre o Google Drive. Eu vou compartilhar minha tela aqui. E o Google Apresentações também. Beleza. Pode mandar sua tela para nós aí que já colocamos para o pessoal ver. Tá. O meu Google Drive já está aberto. Para você entrar no Google Drive, que é um serviço de armazenamento e sincronização de arquivos, você precisa de uma conta Gmail. O meu já está aberto aqui. E se você quiser fazer um Google Apresentações, você vai em Novo e Apresentação Google. Eu não vou abrir aqui, eu vou abrir direto do template. Se você quiser colocar o template da FEPIAC, você vem aqui no site que a Letícia mostrou e vai em template. E ele vai abrir... Aqui está em formato do PowerPoint. Então, a gente vai aqui em abrir com apresentação Google. Quando abrir aqui, ele vai ter um somente ver. Então, nesse daqui, a gente não vai poder editar. Quando carregar, a gente vai em arquivo e salvar como apresentação Google. Então, esse aqui que eu salvei foi direto para o meu Drive. Ele já está aqui em recente. Para carregar, ele aparecer aqui. Está carregando. Aqui, ele carregou. E esse daqui está no seu drive, então você pode alterar ele e mexer. Está carregando ainda. Daí depois eu vou pôr mais um daylight. Aqui. Depois que carregou. Aqui você pode colocar o título da sua apresentação, organizar do jeito que você achar que vai ficar melhor para o seu vídeo poster. E também você pode inserir um vídeo aqui. Se você talvez gravou esse vídeo no celular e quer agora colocar esse no template, como você inserir esse vídeo também. Eu vou esperar carregar um pouco para mostrar. Amy, por que a gente está mostrando essa ferramenta aí do Google Drive para o pessoal e não mostrando, por exemplo, o PowerPoint ou uma outra ferramenta? Uhum. Porque essa daqui é uma ferramenta, ela é gratuita e ela é online e ela tem toda essa facilidade de você ter no Drive e ela fica na sua nuvem já. Então, você nem vai perder essa apresentação. Né? Então, pessoal, quem está... De repente, utilizando aí o software da Microsoft, né? Se não tem a licença, uma alternativa gratuita que você não incorre sobre pirataria é o Google Drive, tá? Então, atentem-se para isso. Além disso, para você, aluno que não tem computador, o Google Drive também tem o aplicativo Apresentação, tá? Então, você vai conseguir editar o seu slide no seu celular também por meio do aplicativo. É lógico que pelo computador é mais fácil, mas na falta dele é possível também pelo celular, tá certo? Amy? Exatamente. Então, eu estava falando sobre inserir o vídeo. Para inserir um vídeo, você vem inserir vídeo. E daí aqui vai ter a opção de você inserir um vídeo do YouTube, ou pelo nome, ou pela URL. E também tem a opção de você inserir do Google Drive. Então, se for um vídeo que você fez, você pode fazer o upload dele no Google Drive e abrir aqui. Eu vou mostrar no exemplo do YouTube. Eu vou dar FPA aqui mesmo, deixa eu pesquisar pelo nome. Aqui. E vou pesquisar. E quando carregar, eu vou selecionar e ele vai abrir aqui para mim. E esse tamanho eu posso arrumar ele no tamanho que eu quero, que fica visualmente mais agradável. E também tem as opções de formatação.
Aqui você pode pôr onde começa o seu vídeo que você quer e também tem a opção de você reproduzir automaticamente ao apresentar. Se você selecionar essa opção, quando você vir aqui, eu vou apresentar para mostrar. Você vai apresentar a sua tela e quando você passar, ela já vai carregar o vídeo sem você precisar fazer nada. É bem interessante se você quiser o seu vídeo pôster. E é isso, eu acho. Muito bem, Amy. Obrigado pelas suas contribuições. Eu aproveito para lembrar o público que está assistindo, que fala assim, pô, mas eu já sei fazer slide, isso é básico e tal. Nós temos estudantes de vários níveis de ensino e de vários anos no nosso campus, né? Então, de repente, quem está no primeiro ano tem mais dificuldade e essas dicas mais básicas também auxiliam bastante. Então, tenham paciência aí que nós já chegamos para a conclusão do nosso momento de oficina aí, tá certo? Pessoal, uma coisa também que tem que ser atentado lá para o que está nas normas, eles pedem para que o vídeo pôster seja enviado para uma nuvem, né? E aí, depois desse envio, que vocês mandem um link por meio de um formulário lá no site. Tá? Então, qual o site? O site da FEPIAC, né? Então, não sei se a M tem ali algum. Tem como compartilhar a tela aí de novo, M? Que a gente pode mostrar ali como que faz para compartilhar um arquivo, tá? Não precisa ser um vídeo necessariamente, mas a gente pode acessar, por exemplo, esse formulário aí que você fez, essa apresentação aí, acessar ele ali dentro do Google Drive, né? Na primeira aba que você tem aberta ali no caso. Deixa eu achar ele. Isso, tá ali já o primeiro, Não né? sei. Então, o que que vocês vão fazer, gente? Vocês vão clicar com o botão direito naquele arquivo que tá lá, antes de abrir ele, tá? Tá carregando. Isso. Pode clicar com o botão direito ali, isso, e aí tem uma opção lá, compartilhar, tá? E vocês têm que clicar naquela opção ali, compartilhar, por quê? Porque você precisa garantir, pode clicar para nós, hein? Você tem que garantir que o seu arquivo vai estar público. Tá? Então, ali embaixo, até escrito assim, ó, restrito, ó. Somente as pessoas adicionadas podem ver, né? Então, você tem que clicar ali em mudar, tá? Você clicou ali em mudar, ele vai aparecer algumas opções e uma delas é para deixar público, tá? Então, como tá ali, ó, qualquer pessoa com o link é um leitor, beleza? Você pode clicar ali, tá? E concluído. E aí o link já tá ali em cima para vocês, inclusive com o botãozinho copiar link ali. Aí é aquele link que vai ser enviado pelo formulário lá no site da FEPIAC, tá certo? Então, subiu no Drive ali, tá feito. De repente, o pessoal que não sabe aí como que faz para ter um Gmail, acessar o Google Drive, etc., vocês podem procurar na internet aí, que é super tranquilo, tá? Para fazer esse processo aí, vocês digitam lá, né, como criar um Gmail, já vai aparecer, e como utilizar o Google Drive, também tem N vídeos na internet falando como que funciona isso daí. Então, é um processo assim mais simples e a gente não vai se ater nele nessa apresentação, beleza? Fechou, Amy? Então, beleza. Então, vamos voltar aqui com quem agora? A Letícia, é isso ou não? A Amy mesmo. Agora o Eu acho que eu próximo ia mostrar o Canva também. é o Canva, né? Então, beleza, vamos lá. Bom, se você colocar o seu vídeo no YouTube e quiser fazer uma miniatura dele, tem o Canva. É bem interessante, é online. Você escreve Canva na internet, pesquisa e pode fazer seu cadastro. O meu já está aqui aberto na página inicial, porque eu já fiz o cadastro. E aqui tem vários formatos para você fazer, inclusive a miniatura de YouTube. O meu já tem aqui que eu pesquisei, mas se você escrever aqui e pesquisar, ele aparece. Quando você abre, ele te dá a opção de vários. Você pode. Templates, que eu poderia dizer, eu acho. Ou em branco, se você quiser montar um do zero. Eu vou clicar nesse em branco para mostrar para vocês. E quando ele carregar, aqui também vai ter outros que você pode utilizar como base e só mostrar a escrita. Só mudar a escrita. Ou também fazer um do zero, como eu disse antes. Aqui tem os templates, que quando carregar aparecem. São bem bonitos e bem fácil de usar e de modificar.
Por exemplo, eu vou pegar esse template aqui, é grátis. Tem alguns que são premium, mas tem bastante grátis que dá para usar e fica bem bonito. E eu quero só mudar aqui o título. Então eu posso vir, apagar e pôr o título que você quiser. E tem outras opções também. Você pode colocar fotos, elementos. Tem bastante elementos. Você pode buscar aqui o que você deseja. E pode ir inserindo aqui para ficar agradável, uma coisa que você gostar. Você pode adicionar texto, vídeo, fundo. É bem legal. E depois que você terminar de fazer isso, você pode vir aqui em baixar. Ele vai te dar as sugestões de baixar e as opções que tem. Ele vai ficar salvo. E é isso, você pode utilizar. Se você quiser fazer em outros tamanhos também. Por exemplo, aqui tem como fazer logo, outros estilos. E é isso. Gente, a Amy deu um foco ali na miniatura do YouTube, mas isso aí também pode ser utilizado para colocar imagens no seu slide. E aí, uma coisa que é interessante destacar é o seguinte: como a ferramenta oferece as figuras, eles têm o direito autoral em cima das figuras e eles são disponíveis para a comunidade, tanto que você se cadastra lá no sistema e aí você pode utilizar e fazer o download. Então, pode usar sem medo, tá? Porque é uma ferramenta já pensada para esse tipo de público. E aí, eles também têm um foco comercial, né? Que se você quiser pagar, eles oferecem templates a mais e também algumas outras funcionalidades que na versão gratuita não tem. Mas como a MB bem colocou, na versão gratuita dá para fazer bastante coisa, beleza? Tem a opção de apresentação também. Como? Tem a opção apresentação também, se você talvez quiser fazer a sua Isso. apresentação Em vez de usar o PowerPoint, usar, né? Pode usar isso aqui. daí, né? A Letícia também agora. Desculpa, Amy, você concluiu o campo? Sim, então beleza. Então a Letícia agora vai compartilhar conosco, então, uma outra ferramenta que é para fazer o que, Letícia? É para fazer o vídeo. Editar o vídeo do vídeo poster. Então vejam só, galera, essa ferramenta que a Letícia está abrindo aí, ela permite que vocês construam pequenos vídeos com algumas imagens e também textos, e aí fica uma coisa animada, né? Um recurso assim que traz uma qualidade, um up para o seu trabalho, né? Então, esse não é a ferramenta para fazer o vídeo poster, mas ela faz vídeos que podem ser elementos dentro dos slides do seu vídeo poster, tá? Então, olhem com atenção aí que isso aí é bem bacana. Como que é o nome da ferramenta aí, Letícia? Bitable. Então, vocês só precisam vir aqui no Google, pesquisar pelo nome do aplicativo e acessar a plataforma. Aí aqui, faça um vídeo. É grátis, porque a plataforma é gratuita. E é muito bom porque a gente não precisa baixar nenhum aplicativo que vá pesar o computador. Como eu já fiz o meu login nessa plataforma, ele apareceu essa tela. Então, depois que você faz seu cadastro, ele traz você para essa tela. Aí você escolhe aqui um desses vídeos, são vários os vídeos de animações, e você pode vir aqui e editá-los. Ah, eu reparti aqui. Pronto. Nessa plataforma também é possível você fazer o upload de um vídeo que já está no seu computador. Então, vamos supor que você gravou o vídeo no celular e aconteceu que ele ficou com vários erros. Você pode fazer o upload para a plataforma e cortar, editar, e editar como colocar títulos ou colocar imagens. É bem legal. E não pesa o computador porque é online. E após você então alterar o título, os textos, as imagens, e editar seu vídeo, você vem aqui. Opa, um segundo. Era export, gente, só um segundinho. Como que é, Letícia? Você fala Ah, para achei. concluir o vídeo? Isso, aham. Achei. Só volta um pouquinho ali, por gentileza, para a gente mostrar para o pessoal uma situação ali. Clicando voltar ali. Pessoal, observem que essa tua tela não está maximizada, né? Ela não está Agora mostrando todos os maximizei. elementos.
Max não usou? Tá, mas enfim, embaixo ali, ó, tem uma espécie de play ali, né? Tipo como se fosse uma sequência ali de cenas, né? E aí, depois que você passa essas cenas aí, tem um botão aí que é o avançar. É que eu tô achando que essa tela sua aí tá diferente da tela que eu tava trabalhando com ele hoje mais cedo. Que o meu ele apareceu uma timeline em cima, né? Só que a gente sabe que o site. Isso, acho que é isso aí. Aperta do lado ali naquela flechinha ali No de cima. No de cima. Aqui. Isso, é. Aperta aí, vamos ver. Porque daí o que que acontece? Quando ele vai para as próximas cenas, ele vai oferecendo para você colocar música, ele vai oferecendo para você colocar outros elementos, e daí no final ele conclui para você fazer o vídeo em si, tá? Então a ferramenta traz esse recurso. Como eu estava falando antes, né? A tela da Letícia pode estar um pouco diferente, porque vocês sabem que os sites eles se adequam ao tamanho da tela do dispositivo que está sendo utilizado, né? E como ela está compartilhando a tela aqui conosco também, às vezes alterou a resolução do computador, pode dar alguma diferença ali, tá certo? Mas no geral é isso. Aí eu gostaria de aproveitar a oportunidade também, se a Letícia me permite aí, de mostrar um vídeo já pronto com o resultado que esse Bitable aí, que é essa ferramenta, faz, tá? E aí eu aproveito também para destacar para vocês que trata-se de um outro projeto de extensão que está sendo desenvolvido no campus e que está sob a coordenação do professor Thiago Amaral, tá certo? Então vou passar para vocês aí o videozinho e aí vocês aproveitam para ver a qualidade do material que o Bitable produz e também já aproveitam para conhecer o projeto de extensão do professor Thiago Amaral e os demais estudantes que estão com ele, tá certo? Então, assistam o vídeo aí e a gente já retorna. Pessoal, então vocês viram aí o resultado que a ferramenta entrega para nós, e essa versão aí, como vocês viram, tem uma marca d'água ali, porque foi utilizada a versão gratuita, mas caso alguém também queira pagar, dá para remover a marca d'água e ter outras funcionalidades também, tá certo? Deixa eu voltar aqui para aparecer todo mundo, peraí, aí. O professor Alex, ele mandou para nós uma pergunta ali se a necessidade da miniatura do YouTube se dá devido às dimensões solicitadas pelo evento. Então, eu peço para que a Letícia, por gentileza, abra uma aba nova ali enquanto eu vou falando e acesse lá o canal da FEPIAC, tá? Acho que é só colocar no YouTube lá, FEPIAC Assis, FPR Assis, alguma coisa assim, já vai aparecer. Qual que é a necessidade, né? Caso o estudante envie junto com o seu vídeo uma miniatura do... uma imagem, né, uma figurinha, para aparecer lá no YouTube, isso daí pode ser colocado juntamente lá no seu vídeo quando você tiver com ele publicado no canal da FIPIAC, tá? Então, isso é uma dica legal, porque daí valoriza o seu vídeo e, de repente, também atrai um público maior para assistir ele, né? E aí, eu gostaria que vocês pensassem também o seguinte, que público será que vai assistir esse vídeo, né? Nós estamos na internet, nós não estamos nos limitando somente na região de Assis Chateaubriand. Então, de repente, pode ter até um futuro empregador, né, ou um empreendedor que gosta da sua ideia e queira investir naquilo que você está fazendo. Além disso, com certeza,
o pessoal que está organizando o evento também deve pensar em alguma coisa para fazer com que vocês, estudantes, participem e registrem a sua presença, né? Então, aquele estudante que, de repente, tiver um vídeo ali com um título bem bacana, com uma miniatura bem feita ali com o Canva, que a Amy mostrou, agora não me lembro mais se foi Amy ou Letícia, mas enfim, o seu vídeo pode atrair mais visualizações, né? Quem sabe que consequências positivas pode trazer para você esse vídeo tendo mais visualizações. Então, atentem-se para essa situação. A Letícia já mostrou para nós ali o canal da FEPIAC. Então, por gentileza, Letícia, clique em playlists ali. Então, identifiquem que no canal da FEPIAC já tem várias playlists criadas ali, tá? Clica naquela Profissionais da Educação ali, Letícia, por gentileza. É a do meio embaixo. Clica... Bom, enfim, essa foto do rapaz que está aparecendo aí, ele é o palestrante e essa é a miniatura do vídeo dele. Então, você, estudante, fazendo a sua miniatura, ela vai aparecer dessa forma aqui para o pessoal que foi assistir. E aí isso fica público no YouTube depois, porque o material da FEPIAC também vai ficar disponível aí para todo mundo, tá certo? Então, essa é a dica legal de você fazer a miniatura aí e mandar junto com o seu vídeo, porque pode ser um diferencial aí para trazer o visual do seu projeto, tá certo? A Letícia Alves também está comentando com a gente aí, né, que nós estamos trabalhando com as ferramentas online para facilitar para os estudantes, e a ideia é essa mesmo, Letícia, porque às vezes o pessoal tem um computador em casa que não é robusto o suficiente para rodar editores de imagens, de vídeo, que muitas vezes são pesados. Então a gente já pensou em fazer essa oficina aqui com vocês, esse diálogo, né, com essas ferramentas online, porque todo o processamento acontece num computador de quem oferece o site, e a única coisa que você precisa ter é a internet. E ainda que a sua internet seja lenta, vai funcionar, só vai demorar um pouquinho mais, tá certo? Temos também a participação da Jennifer, que está mandando boa noite para nós. A Letícia Alves mandou ali que ficou animada com o projeto das abelhas do professor Thiago Amaral. Então, quem quiser conhecer, né, o projeto, pode acessar aí também o site e ver lá que o projeto vai estar por lá, tá certo? Acho que o professor Alex também colocou aqui mais um comentário. E isso aí, professor Alex, dá para construir a miniatura da divulgação do vídeo. Aproveito que o professor Alex já está assistindo aí, e ele é da coordenação de ensino, de repente ele dá um spoiler para nós aí, professor Alex, sobre se será relevante a gente ter uma estratégia de divulgação do vídeo ou não. Será que vai rolar alguma coisa aí no evento? Pensa aí num comentário para escrever para nós, professor Alex, que a gente dá o spoiler para a galera que está assistindo aqui, tá certo? Então, agradeço aí a Letícia pela apresentação ali, e agora o próximo item é o quê? Quem que é o verde aqui? O verde é a M. Então, ó, tem um roteiro aqui, cada um tem uma cor para falar. Então, a gente está se organizando aqui, tá? Aí a M vai falar agora, então, assim, estou com o meu slide pronto, né, M? O que que eu faço agora? Uhum. Né? Agora sim, gente, ó, você fez teu slide, você colocou teu vídeo, você colocou tua foto do Canva, fez um negócio pira, mas você tem que fazer o vídeo pôster, que é um vídeo. Então, como que você faz para transformar aquele slide num vídeo? Não é um negocinho assim que você clica lá e faz download, né? Então, a M vai mostrar para nós aí, beleza? Quer compartilhar a tela conosco ou você vai falar primeiro? Eu ia indicar o link do seu vídeo também, mas eu posso mostrar aqui também. Para ocupar menos tempo, posso abrir o OBS. Pode, acho que é legal. Mostra aí. Tá, deixa eu abrir aqui, que eu não estava aberto ainda. Tá. Um exemplo, se você já está com seu slide pronto, já... Tá tudo pronto, só falta gravar. Você pode usar o OBS, que tem, acho que no link também aqui do vídeo, vai ter um link do professor ensinando. Eu vou abrir aqui também para mostrar rapidinho. E ele é bem interessante, só que ao contrário dos outros que a gente mostrou, ele tem que baixar ele. Tá carregando. Deixa eu compartilhar a tela quando carregar. E para você vai poder compartilhar ele, vai poder gravar tanto a tela do seu computador com ele, como você. Você vai se colocar num quadradinho ali e vai ter os dois, seu slide e a sua câmera. Temos aí o professor Luiz Bom também dando boa noite para nós. Boa noite, professor Luiz, obrigado pela participação. Legal ver que os professores também estão vindo aí prestigiar, né, os estudantes que estão trazendo a contribuição para a comunidade. Eu não sei.
Pessoal, até que a Amy vai abrindo ali o OBS Studio, o OBS é uma ferramenta de software livre que funciona no Windows, Linux e no Mac e é utilizado para gravar a tela do computador. Além disso, ele também faz transmissão ao vivo e ele é bastante popular entre os gamers que gostam de transmitir os seus jogos para a Twitch TV ou para o YouTube, e ele faz isso com excelente qualidade. Então, novamente, nós temos aí uma ferramenta sem custo para vocês e que traz um resultado incrível. Gostaria também de mostrar para vocês, como vocês já viram aí, né, que eu coloco aqui enquanto eu estou falando com vocês uma imagem, uma animação ali, né? Como que eu faço isso? Eu estou fazendo isso por meio do OBS Studio, tá? Ele está rodando por trás aqui, e aí esse StreamYard aí que eu estou usando para transmitir é uma outra ferramenta que está na nuvem. Então eu estou integrando ferramentas, tá? Se você tiver interesse em saber como é que faz isso também para colocar no seu vídeo pôster, você pode acessar lá o canal do YouTube, que é este canal que você está assistindo esses vídeos, que estão sendo feitos materiais e já estão disponíveis para você na descrição deste vídeo. Todos os vídeos e aulas e explicações que você precisa para poder trabalhar com OBS, que você precisa para trabalhar com o Google Drive, com tudo que a gente explicou aqui, o Bitable, o Canva e tudo mais, tá? Então, a gente está fazendo esse projeto, está disponibilizando esses vídeos, pensando em vocês nessa transmissão ao vivo, que vocês têm a oportunidade de conversar conosco, mandar seu comentário, mas isso também fica registrado e para os alunos que vierem no futuro, eles já vão ter esse conhecimento registrado aqui, tá? Então, aproveitem, né? Utilizem aí do conhecimento das colegas de vocês que estão aí em final de FEPIAC, fazendo vídeo pôster, estão fazendo também o seu trabalho final de curso, né? No domingo elas têm que entregar uma fase escrita, então estão na correria aí, mas mesmo assim arrumou um tempinho para vir aqui conversar conosco e mostrar essas ferramentas. Então, aproveitem para pedir para o pessoal, né, o reconhecimento, mandem um comentário aí, um agradecimento, porque realmente é louvável a gente estar tá na sexta-noite aí fazendo essa atividade, sendo que tem tantas outras demandas que também são muito importantes como essa. Mas agradeço o pessoal aí, tá certo? Então, M, conseguiu abrir ali o OBS ou deu algum problema? Como é que tá? Consegui sim. Tá compartilhando a tela? Olha, aqui tá aparecendo só da Letícia para mim. Boa Eu noite, Helenice. compartilhando. Deixa eu compartilhar de novo. Tenta tirar e colocar de novo aí com essas ferramentas aí. Olha lá, o professor Luiz está destacando ali os streamers, né? Temos aí também a Júlia falando ali. Professora Helenice mandando um aplauso para vocês, gente. É para vocês duas, tá? Eu só estou aqui de mediador do negócio, ó. O pessoal está mandando aí. Olha lá, professora Helenice também está mandando. Pessoal, já que a M está com dificuldade ali de abrir o OBS, não sei se a Letícia tem ele instalado também, ou como que está aí, Letícia? Tem? Quer tentar? Tenta Entendi. abrir aí, por Estou conseguindo gentileza, que daí a gente... compartilhar. Ok. Tua tela estava compartilhada já, Letícia. Agora você tirou. Oi. Ai. Então, aqui é a tela do OBS. Sim, pode Tá mandar dando para ver. enxergar, professor? Qualquer coisa, se você quiser usar um recurso de acessibilidade para auxiliar o pessoal, clica ali na barra do iniciar do seu computador e digita lupa ali, que aí ele vai abrir uma lupa aí que facilita para ver aqui como a gente está ao vivo, né? No iniciar do Windows ali, isso, bem aí, digita lupa aí. Isso aí, essa primeira aí, tá em inglês aí do computador, mas ele achou. Isso, aí ali em Views, você clica agora. Isso, clica em Views. Não, clica em Views ali e escolhe o do meio. Isso. O do meio ali, Lens. Isso. Agora você. Onde você coloca o mouse fica maior, só que você tem que clicar no mais lá em cima, que você está em 100% só, né? Vamos colocar pelo menos um 200 ali. Isso. Aí agora, onde você levar o mouse fica maior, daí o pessoal em casa pode ver com mais detalhes, tá certo? Tá certo. Então, aqui no OBS, a gente pode utilizar esse aplicativo para fazer o vídeo pôster. Por quê? Esse aplicativo ele tem a capacidade de gravar o nosso rosto aqui pela webcam do computador e também a tela do computador. Então a gente consegue posicionar a gravação do nosso rosto em um canto da tela enquanto os slides fica no fundo. Aqui em
Em My Face, por exemplo, é no caso o meu rosto. Eu posso explicar, professor, como faz então para eles organizarem a Claro, tela? aproveita, né? Não tem problema não. Você explica aí e se o pessoal ficar com dúvida, faz o quê? Manda nos comentários, né? Que a gente responde depois também. E quem também precisar, os links das ferramentas aí, a explicação de como é que usa e tal, tá nos comentários do vídeo, tá certo? É, talvez eu precise um pouco de ajuda, professor, porque eu comecei a usar hoje, aí eu ainda tô meio Maravilha, vamos lá, vamos te auxiliar. assim. Vamos fazer Aqui, então. o seguinte, pega e remove aí o que está configurado e a gente já coloca rapidinho. Então, o esquema é o quê, pessoal? Quando vocês abrem o OBS, ele tem uma cena, que é aquele quadrado do canto inferior esquerdo, e aí você tem que adicionar na cena a sua câmera, o seu microfone e a tela do computador, tá? Então, você colocou esses elementos aí, ó, ele vem lá, ela colocou ali minha voz e tal, né? Então, como que você faz? Né? Ele vai abrir, vai estar assim, desse jeito quando você instalar, tá? Aí você clica no mais ali embaixo. E aí você vai escolher ali, por exemplo, o que você vai colocar? Display. A tela do computador. E isso lá. Então, clicou no OK, né? Aí eu Display. posso colocar aqui tela para mim entender melhor que a tela. Isso aí. Então, Então ele está aqui pegando a tela do computador, né? isso, E aqui a gente pode também vir gravar o nosso rosto. Aqui. Então, aquilo ali vai pegar a webcam de quem está assistindo. No caso da Letícia, não vai aparecer nada, porque ela está usando a webcam para falar conosco. Daí não aparece, porque a webcam não consegue ativar em dois programas ao mesmo tempo. Mas é só clicar em OK aí, Letícia, e está tranquilo. E daí, depois que você adicionou a tela do computador e a webcam, você clica no mais de novo e coloca o microfone, tá? Então, vai ser o input device, né? E quem tiver em português vai estar escrito lá microfone também, sem problema, tá? Só clicar no OK ali, clicar no OK de novo e tá tudo certo. E aí, uma coisa que vocês têm que ter atenção é assim: a ordem dos elementos ali faz diferença. Se você quer que a sua câmera fique por cima do que você está apresentando, você tem que clicar ali onde que ela nomeou de rosto, né? E fazer ela ficar em cima da tela. Para você mudar a ordem, você clica uma vez e tem umas flechinhas ali embaixo, do lado daquela engrenagem ali, né? Aí você clica na flechinha ou arrasta, como ela está fazendo ali, e vai resolver. E com isso você vai fazer o quê? Você vai clicar no botão lá do lado direito de Start, né? Ou iniciar a gravação, se estiver em português. No canto inferior direito tem lá o Start Record, ou em português vai estar iniciar a gravação. Clica em iniciar a gravação, minimiza a tela e vai lá para o slide, né? E aí o que que você faz? Coloca o slide para apresentar e vai gravando a tela, vai falando enquanto você está fazendo ali a sua apresentação. Quando você concluir, você volta aqui no OBS e clica lá em Stop, né? Aí ele vai fazer o quê? Ele vai pegar o seu vídeo e vai mandar lá para a pasta vídeos do computador. Vai ficar disponível lá. Fechou? Beleza. Pro pessoal que. Muito obrigado aí, Letícia. Pro pessoal que de repente nunca viu um vídeo pôster, como que funciona e tal, posso mostrar para vocês aqui um vídeo pôster. Inclusive, ele está no. Na descrição do vídeo também, tá? E aí vocês têm uma noção de o que é um vídeo pôster. No caso desse evento aqui, que eu participei faz uns 2 anos, eu acho, ele de um vídeo pôster, acho que de 1 minuto e meio, alguma coisa assim. Não tenho certeza agora quanto é, mas eu vou abrir aqui e vou mostrar para vocês, tá? Só um momento. Olá! Este vídeo pôster apresenta o trabalho intitulado Avaliando a Interação de Crianças Surdas com o Sensor Gestual Lip Motion em Sala de Aula. Seus autores são Eduardo Alberto Felipsen e Clodes Boscarioli. O uso de diferentes tecnologias no ensino do surdo pode ser bastante efetivo, uma vez que o aspecto visual deve ser privilegiado. Este trabalho apresenta uma experiência de uso do sensor Lip Motion para interação gestual com computadores em classes para crianças surdas. Na educação, a investigação de como novos dispositivos de interação
podem ser aplicados para potencializar o processo de ensino e aprendizagem. É neste contexto que essa pesquisa se situa, investigando o uso do sensor Leap Motion como uma forma de interação que possibilite a criação de diferentes estratégias de ensino às crianças surdas, entendendo a tecnologia como potencializadoras nos diferentes contextos em que é aplicada. Com os experimentos, foi possível identificar que a integração via Leap Motion deve ocorrer preferencialmente por estudantes que já conseguem se comunicar por meio da Libras. É fundamental que o processo de interação com o sensor seja colaborativo entre o professor e o aluno, pois por não saberem ler, não serem ouvintes e estarem começando o ensino fundamental, é interagindo que interpretam o objetivo do jogo e avançam no desenvolvimento da Libras. O jogo Caterpillar Conte, por exigir conhecimento sobre a ordem crescente dos números de 0 a 100, auxiliou os professores na avaliação do conhecimento dos estudantes de forma dinâmica, algo difícil de se conseguir com a avaliação em papel ou por meio da Libras. O jogo 3D Geometry permitiu ensinar as características de solos geométricos em duas e em três dimensões, incluindo a opção para colori-las. O sensor também se mostrou muito efetivo quanto à influência no comportamento dos estudantes. O fato de o estudante não ficar condicionado à operação do equipamento sentado e manipulando periféricos permitiu uma interação mais ativa com os colegas. E em pé, de frente para o sensor, conseguiram vibrar, pular e comemorar, interagindo uns com os outros em sala de aula. Assim, esse estudo mostrou que a troca de experiências entre os estudantes é fundamental para o seu desenvolvimento dentro da Libras e da cultura surda, que cenários que se configurem favoráveis à interação coletiva podem ressignificar conteúdos vistos em sala de aula. Que as crianças em pé em frente ao sensor conseguem vibrar, pular e comemorar, interagindo uns com os outros e contribuindo no seu desenvolvimento linguístico dentro da Libras. E que o Leap Motion também possibilita ao professor momentos de avaliação do conteúdo que foi apresentado. Professor, tá mutado. Eu toda vez eu esqueço desse microfone mudo. Obrigado, Letícia. Então, como eu ia dizendo, vocês viram aí um exemplo de vídeo pôster, vejam que foi um evento em 2017 que eu participei e eles já tinham essa modalidade de vídeo pôster, então não é uma coisa tão nova assim, e nós já tínhamos previsão de colocar no FEPAC, mesmo antes da situação da pandemia, tá? Aproveito também para destacar para vocês que amanhã cedo nós teremos uma outra live que fala a respeito da escrita científica. Então, o pessoal que está fazendo aí os seus artigos e precisarem de dicas, estaremos lá amanhã às 10 da manhã. E na terça-feira teremos outra live falando a respeito das dicas de como fazer a sua apresentação respeitando a formalidade que um evento como a FEPIAC exige. E aí, quando eu digo apresentação, não me refiro somente aos slides ou ao vídeo pôster, mas sim para você, apresentador, que vai fazer a sua fala durante o evento, né, que são as apresentações orais, para que você também tenha algumas dicas ali de como se portar, do seu vocabulário, da sua vestimenta e tudo mais, tá? Então, coloquem aí no lembrete de vocês para assistir às próximas lives também. Deixo aí a palavra aberta, então, para a Amy e para a Letícia, se quiserem fazer as suas conclusões. E o pessoal, se tiver mais dúvida, pode mandar os comentários aí. E quem quiser mandar parabéns também, as meninas estão ouvindo, né? Ou, no caso aqui, lendo. Amy, suas palavras finais? Obrigada pela atenção. E, como o professor disse, assistam as próximas lives, vão ser bem legais. Letícia? Queria agradecer a todos que assistiram e interagiram e espero que essa live tenha ajudado vocês a saber agora como construir o vídeo pôster para a FEPIAC. Beleza, agradecemos então ao pessoal que esteve aí conosco, né? Tivemos vários participantes aí por meio do chat e também pessoas assistindo ao vivo e nos colocamos à disposição aí para atender a demanda de vocês, gente, tá? Vocês viram que o nome do projeto é Projeto de Extensão Live Sob Demanda. Da onde vem a demanda? Vem de vocês. Coloquem os seus comentários aqui nesse vídeo, mesmo depois que ele já saiu do ao vivo, né? O vídeo está gravado ali. Vão ali e coloquem. Professor, queria saber como faz tal coisa. Professor, eu sei fazer isso e quero fazer uma live para mostrar para meus colegas. É para isso o projeto, tá? Então, sintam-se convidados a participar, tanto pedindo conteúdo, como também vindo aqui apresentar para os demais, beleza? Então, agradeço a todos e
finalizamos então o nosso evento. Até mais!